Exato, onde que ali é o team Buckley, o mamãe estranho. É como o Buckley, o fiel e o puta muni play. Era pro radial da Dan, é que um dia é ano pra. Era casa e filha, blas, mas a negra é filha pra. É que um dia é meu bru, é que a pulva, não como é que vaga pra. É que a ano man, casa e é ano pra. Tango princess RIP, depois paguei no disease. Até refogar na lomna, o que é que é meu mãe de pi. Agora eu faço cada um flow, só creio que é que é tão difícil. Até que depois não admito, e ele ganha RIP.